gente, bem-vindos para mais um vídeo tão esperado pelo David, né, David? Oi. Fala um oizinho aqui também. Oi. Meus amores, hoje chegou o dia da gente montar a nossa árvore. Confesso para vocês que depois que eu comprei, gente, eu também fiquei ansiosa para montar. Conta para mim se vocês também são assim, quando compram as coisas, já querem logo usar, já montar, já colocar. E hoje nós vamos decorar a sala. Gente, quero ver se eu decoro o pergolado, o quiosque. E assim, vou compartilhar tudo com vocês, tá bom? Vou mostrar as coisinhas que eu comprei. Gente, o David já tá tirando tudo. Será que esse menino tá ansioso? Olha ali. Já tá tirando tudo aqui, nem espera, né, David? Olha! Então é isso, meus amores. Vou virar a câmera aqui e já aproveitar que ele tá tirando toda essa cola e mostrar pra vocês. Bom, meus amores, eu até comentei no último vídeo. Gente, eu tinha uma sacola de decoração. É de umas coisinhas que eu já tinha e umas coisinhas que eu comprei ano passado. O Deraldo jogou tudo fora. Então, assim, a nossa árvore vai ter mais bolas, né, David? Apesar que eu comprei, gente, isso daqui também pra fazer fita. Nunca fiz, mas vou tentar. Bom, deixa eu começar aqui. Comprei essas bolinhas aqui. Gente, olha que gracinha. Comprei aqui no centro de Hortolândia. Paguei R$33. Preço até aqui, olha. R$33. Esse aqui eu quero colocar lá no quiosque. Acho que vai ficar bem bonitinho. Eu comprei essas bolinhas. Ué, cadê o pé da árvore? Ah, tá aqui. Eu tinha comprado só essas bolinhas no dia que eu comprei a árvore, né? Porque eu achava que eu tinha, como falei pra vocês, as minhas outras decorações. E depois que eu vi, né, que o Deraldo jogou tudo fora, gente, eu desci lá no centro, comprei essas bolas. Meninas, olha que lindas. Bem diferente. Eu ia comprar só nessas três cores, mas depois que eu vi essa cor, me apaixonei. Aí eu vi essa cor também, gente, que linda, eu também me apaixonei. E essa, o David e a Camila se apaixonou. Então, assim, nossa árvore fica toda colorida com bola, né, David? A sorte... Ai, pega aqui, David. A sorte, gente, que eu vi essa estrelinha, achei linda e comprei. Nem sabia que a minha outra tinha ido pro lixo. Ai, meu Deus do céu, mas vai ficar uma gracinha. Essa estrelinha eu paguei R$11, olha. Comprei essas coisas aqui no centro de Hortolândia. Bom, isso daqui é um negócio bem legal. Vou deixar pra mostrar por último pra vocês. Então, tem poucas decoraçõezinhas, gente, pra pendurar. Mas eu acho que vai ficar bem bonitinho. Comprei esse Papai Noel, paguei R$6,50, olha. E ele é uma gracinha. Aí comprei esse também. Olha que bonitinho. Feliz Natal. Deixa eu ver. Esse foi R$8. Pronto, aí comprei esse aqui, olha. Mãe. Espera aí, David. Esse eu paguei R$5. E mais bolinha. Então é isso, meus amores. Bem pouquinho. Olha o David. Gente, olha o que o David já fez aqui nessa árvore. David tem que abrir, David. É verdade. Falta abrir. Ai, ele só monta. E comprei um negócio com o David que escolheu. Vou tirar aqui da caixa. Gente, é bem legalzinho e bem barulhento. Olha que bonitinho. Bem barulhento, né, gente? Vou colocar aqui no rack. Acho que eu vou guardar, né, aquela decoraçãozinha. Vou colocar. Mas é isso, meus amores. Bora, né? Vamos decorar aqui. Ai, tem outro negocinho que eu quero mostrar pra vocês. Peguei também essa sainha pra colocar embaixo. Paguei R$11. Lá tinha de vários preços, tinha de 30, 35, umas bem bonitona. Mas eu peguei essa simplesinha também, mas tá linda. E foi R$11, foi baratinho. E temos aqui também esse pisca-pisca. Na verdade, quando o Deraldo comprou, a gente pensou, né? Aliás, ele pensou que fosse cortina de LED, né? Que eu falei pra ele que eu queria. E quando chegou, era pisca-pisca. O David tá até rindo, né, David? Não, é porque eu me lembrei daquele dia lá que você tava gravando o vídeo, que você falou assim... Vamos lá, o David aqui, ó. Já pegou as mangas. Ai, David. Aí deixei colar. Ela falou assim: vamos lá colher nessas bananas. Olha, o David tá lembrando de outra coisa que não tem nada a ver com pisca-pisca. Eu não aguento esse menino. Aí quando chegou, meus amores, é pisca-pisca, sabe? Quase chorei. Mas aí ele foi, tadinho, e comprou a minha cortina. Eu vou ver se eu vou colocar aqui nessa porta ou se eu vou colocar aqui no vitrô. E a outra eu quero colocar lá no pergolado, atrás do banquinho, que eu acho que vai ficar lindo. Mas eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Deixa eu abrir aqui que minha mãe nem abre pra mostrar pra vocês.
Olha como que é. Mas tem que desenrolar, filho. Tudo enrolado. Daqui a pouco eu vou ter que abrir. Ah, eu sei. Só tem umas partes aqui assim. Olha o tanto. Tem bastante. É bem grandão, né? Uhum. Vamos ver. O tamanho dele aqui é 3 metros de largura e 2 de comprimento. Olha, eu acho que vai ficar bem melhor que nessa porta mesmo. Nossa, mas é pesado demais. Pesadinho, né? Pois é. Bom, meus amores, como eu falei pra vocês, a ansiedade do David tá bastante. Ele já até montou a árvore. É, mas eu vou dar uma ajeitadinha aqui nos ferros dela, porque eu acho que tá bem ralinho, né, aqui em cima. Não sei. Mas é isso. Tá faltando mais umas coisinhas, eu vou lá no fundo buscar. Peguei o que tava faltando e é só isso mesmo. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, né? Deixar bem bonitinha a nossa árvore. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Santa's busy saying ho, ho, ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake. And then we go skating on the front. Meus amores, eu esqueci de falar pra vocês o valor das bolinhas. Essa daqui, essa Rose Gold, a gente pagou R$16,50. Essa também, olha, foi R$16,50. Tá aí o David quase chorando, porque esse negocinho não vem mais na bolinha, né? E a gente tá aqui. E a gente tá ali, ó, amarrando tudo na bolinha. O David, nossa, a gente vai demorar. Olha aqui. Agora vem tudo solto. E essa daqui colorida foi R$22. R$22,50, olha. Também tem que amarrar, né, David? E esse daqui foi R$20. Eu acho que só, né, que eu não falei o preço pra vocês. Essa fita foi 12. Então é isso. Agora, pessoal, vou tentar. Nunca fiz, mas eu vou tentar fazer uma fita. Vamos ver se ficar bem legal. Eu coloco lá na árvore.
anos a árvore, gente, até que ficou cheia de coisa. Olha o meu laço. Só deu pra fazer 3 laços, mas já tá ótimo, ficou bonitinho. E nem precisa mesmo, né, de mais decoração. Achei que ficou muito bom do jeito que tá assim. É agora, olha a baguncinha aqui ainda pra gente colocar no fundo. Vou tentar desembaraçar, que o David não conseguiu, gente. Olha como que veio tudo embaraçado. Mas eu vou tentar desembaraçar agora pra gente poder colocar aqui. A minha outra plantinha tá ali, vou ver onde eu coloco dentro de casa. E à noite eu mostro pra vocês, né? Porque pra ver melhor tem que ser à noite. Santa's busy saying ho ho ho. We're feeling. Seguimores, deixa eu mostrar pra vocês. Eu já escrevi a minha cartinha para o Papai Noel, mas se eu estiver dormindo, eu falei pra minha mãe que eu não posso, né? Gente, eu não posso ler agora pra ela. Mas nada impede minha mãe de ler enquanto eu estiver dormindo. Tá aqui. Para o Papai Noel, né? Mamãe Noel. Ai, ai, gente, agora eu vou esperar meu presente, né, mãe? Mãe Noel. Opa, mãe, né? Arrumei a sala, coloquei meu tapete, olha, já varri. Tava cheio de brilhinho, por causa das bolinhas. Ficou toda organizadinha pra mim vir mostrar pra vocês. Pessoal, confesso que eu amei o jeito que ficou. Eu não sei, parece que serve até a meia tortinha, né? Gente, ela é mais complicada de... É pra mexer nela, porque ela é um galinho assim, ó, cheio de coisinha. Difícil explicar pra vocês. E já tem até uma cartinha ali. Eu aguento essas crianças. A Camila fez uma cartinha, Papai Noel, não aguento essa Camila. Mas ficou assim, nem precisa, né, de mais decoração. Agora, essa cortina, gente, à noite eu quero mostrar pra vocês. Eu acho que vai ficar linda. Deu um trabalho pra desembaraçar esse negocinho. Comprei no Mercado Livre. Aí o vaso que tava lá, a gente coloquei aqui do lado. Nossa, achei que ficou até bonito, né? Bom, dentro de casa, terminamos. À noite eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Que fica melhor pra vocês verem. De dia não dá pra ver direito. E agora vamos decorar o... Deixa eu ver... O quiosque. Vamos lá decorar. E à noite eu vou mostrar pra vocês tudo como que ficou. Seguimores, agora a gente vai enfeitar o quiosque, né, mãe? Vem daqui. Vai lá buscar pra ver o barbante. Em cima da mesa. É isso, seguimores. Dá oi pro seguimores, mãe. Ai, que linda que ela ficou nesse sol. Olha eu, gente, nesse sol. Camila, dá um celular, Camila. Gente, hoje nós não termina, viu? Camila, dá um celular. É isso, gente. Dá um celular.
Deixa eu filmar de outro ângulo pra vocês enxergarem melhor. Olhem. Consegue enxergar? Comentem aí nos comentários. Olha, gente! Ficou! Coisa mais linda! Ai, não vou mostrar! Olha, gente! Olha, gente! Olha, Camila! Gente, que lindo! Olha que lindo, gente! Porque foi o que fiz, não. Ficou que lindo! Não foi você que fez, você só que fez. Pera, mãe, deixa eu tirar a foto pra capa. Foto pra capa. Tá, deu tempo. Peraí. Gente, a foto pra capa, tá? Vai, faz a capa. Não, dessas... Olha, gente, que arteira. Gente, ficou lindo, lindo o resultado. Olha lá na parte de cima. Já acendi as luzinhas, mas só a noite vai ficar mais bonito. Então, vento. Olha que lindo. Gostou, Camila? Gente, gostei muito, hein? Olha que gracinha que ficou. É verdade, gente. Olha que lindo que ficou. Terminei, minha gente, minha decoraçãozinha aqui. Agora o marido tá dando um trato ali no jardim, né, amor? Isso aí, pessoal. Pra deixar mais bonitinho, vai ter que dar uma cortadinha também lá. E depois só vai faltar a cortina de LED e vai ficar bem lindo. E olha a sujeira que tá aqui esperando. Bora limpar, daqui a pouquinho eu volto pra mostrar pra vocês o resultado, como que vai ficar. Bring on the evergreens. Keep the chimney clean. You know
Hoje é domingo, estava editando o vídeo e vi que esqueci de finalizar. Tô aqui com óculos. Vocês nunca me viram de óculos, né, gente? Bom, eu preciso usar óculos. É, na verdade, faz muitos anos. E confesso pra vocês que eu não consigo acostumar. Vocês acreditam? Então, assim, vou tentar pelo menos editar o vídeo com óculos, porque depois me dá muita dor de cabeça. Mas é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Vocês viram que eu tinha poucas coisas. Mas, gente, graças a Deus, deu tudo certo. Ficou tudo bonito. E eu amei o pergolado. Nossa, tô aqui já imaginando. Não tirei foto ainda nele, mas eu acho que vai ficar bem legal pra gente poder tirar foto no Natal, né? Juntar a família, acho que vai ficar bem bonito. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? E fiquem com Deus, uma ótima semana pra todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau! Tá dançando igual o Papai Noel. Ai, meu Deus, senhor. Ô, oh, David, tá escuro, deixa eu acender a luz. Esse vídeo é um vídeo dos micos. Vai, David, desliga isso que o pai tá dormindo, David. Dá um tchauzinho aqui. Tchau.